Vai ouvir nem enquanto tem uma calça. Thank you.
E aí, pra onde você? Olá. Olá. Pra onde é?
Boa tarde, segunda-feira, 10 de outubro de 2022. No ar, mais uma edição do Jornal da 100.3, em rede com 94.7.
Eu vou beber uma ali, ó. Salve os arquitetos do samba. Então, ir lá na casa.
Thank you.